Nas ruas de comércio popular de São Paulo, muita gente circulando, mas pouca gente com sacolas. Ao que tudo indica, este será mais um Natal das lembrancinhas. No último sábado antes do Natal, o saco de presentes de quem foi à rua 25 de março, no centro de São Paulo, não ficou tão cheio. Mesmo com o comércio lotado, o consumidor está com pouca disposição para gastar. Bem pouco, só lembrancinha. A gente não sabe o que vai acontecer, né? Essa tendência do Natal das lembrancinhas foi confirmada por uma consultoria que avaliou a intenção de gastos do brasileiro nesse período. 46% dos entrevistados afirmaram que vão gastar menos nos presentes de 2014. E 40% disseram que o objetivo é atingir a mesma quantia de 2013. Os juros mais altos, a inflação que reduz o poder de compra, o medo do desemprego em 2015, são fatores que inibem os gastos dos brasileiros neste Natal. E tem muito consumidor economizando agora para as contas que chegam em janeiro. IPVA, IPTU, material escolar, várias coisas. Os consumidores terão, ou têm, um comportamento mais conservador em relação aos seus gastos. O pé no freio do consumo já tinha colocado o Brasil na penúltima posição entre 12 países com maior gasto per capita em compras de Natal no ano passado. Levantamento da PwC mostrou que cada brasileiro desembolsou em 2013 cerca de R$ 450,00 com todas as compras natalinas. Nas primeiras posições estão Irlanda, Reino Unido e Estados Unidos. Já quando o volume total gasto no período foi analisado, o país apareceu em quinto lugar com 33 bilhões de dólares em compras registradas no ano passado. Os gastos nos Estados Unidos, que lideram o ranking, chegaram a 245 bilhões de dólares. Para o consumidor que pretende ir um pouco além nas compras nessa semana, o economista orienta. Na medida em que o consumidor puder administrar o seu orçamento, fazendo compras que não sejam financiadas, etc., ele estará se protegendo de uma situação de vir a inadimplir no futuro próximo.